no governo dele havia mensalão. Eu nem sabia que era mensalão, que havia mesada para comprar deputados. E desde então fui escolhido ao lado de Arthur Virgílio, de José Agripino, de Tasso Gereissati, como seus adversários maiores. Mas eu quero aproveitar essa oportunidade, presidente Aécio, para agradecer aos senadores e deputados do meu partido pela solidariedade que eu recebi quando esse canalha tentava destituir alguém que pelo voto legítimo e democrático dos goianos se elegeu pela terceira vez governador.